Boa tarde, turma 41. Vamos abrir a nossa apostila em ciências, da página 24 a 34. A biodiversidade brasileira. Essas imagens são algumas paisagens que representam os principais biomas do Brasil. Bioma é uma vasta área caracterizada por condições próprias de clima, relevo e solo, e onde vivem muitos seres vivos, como os animais e as plantas. Vocês vão fazer a leitura do mapa, vão se orientar pela legenda, identificando os principais biomas do Brasil e a sua localização no território nacional. É só fazer a leitura do mapa. As florestas do Brasil, Amazônia. O rio Amazonas é o eixo da vida, com mais de 6.400 quilômetros de extensão. O rio Amazonas é o segundo rio mais longo do mundo. Esse corpo d'água colossal, alimentado por muitos afluentes, é o eixo da bacia hidrográfica amazônica e desce do alto dos Andes até o Oceano Atlântico, onde deposita as suas águas. As águas levadas pelo Amazonas ao mar é equivalente a quase 1/6 de toda a água doce que deságua nos oceanos do mundo. Entre as características do rio Amazonas está a presença de grandes extensões de terras baixas ao longo de suas margens, que periodicamente são atingidas pela vazante ou pela enchente. Essas áreas são conhecidas como várzea. A piramboia é um peixe que ocorre em alguns rios do Brasil, entre eles o Amazonas. É um peixe pulmonado, pois além das brânquias, possui estruturas em seu corpo que funcionam como um pulmão. Enterrada na lama durante a vazante dos rios, a piramboia respira pela boca e pelas narinas. Em nenhum lugar do mundo existem mais espécies de animais e de A Fundação SOS Mata Atlântica celebrou 30 anos em 2016 e lançou um selo comemorativo para marcar a sua história e trabalho pela proteção de uma das florestas mais ameaçadas do país, a Mata Atlântica. O selo representa as 3 frentes de trabalho da Fundação nas suas 3 décadas de atuação: florestas, mar e cidades, e traz elementos ilustrativos que fazem menção à fauna, à vegetação, aos rios e à sociedade. A Fundação SOS Mata Atlântica, que desde então desenvolve diversos projetos na área de monitoramento da Mata Atlântica, a restauração da floresta, a proteção do mar e da costa, apoio às áreas de proteção da natureza, o acompanhamento e cobrança de políticas públicas, educação ambiental, mobilização e campanhas, entre outros. A Fundação esteve presente em momentos importantes do movimento ambientalista no Brasil.
Sim, a Mata Atlântica pede socorro. É uma das áreas mais ameaçadas do planeta. Calcula-se que de sua área original, encontrada pelos colonizadores que aqui chegaram há aproximadamente 500 anos, restem em torno de 10%. No lugar da mata, temos a agricultura, a abertura de estradas, cidades, e as maiores cidades brasileiras estão na Mata Atlântica. Vocês vão ter a oportunidade de conhecer alguma das árvores da Mata Atlântica que estão ameaçadas de extinção. Aqui ao lado estão os nomes científicos e os nomes populares. E vocês vão procurar encontrar no caça-palavra aqui embaixo os nomes das árvores. Os nomes populares das árvores podem variar conforme a região do Brasil. É por isso que vocês vão buscar informações sobre outros nomes populares que essas árvores podem receber na página 34. Vocês agora vão pegar o marcador de texto e vão marcar as páginas de vocês, igualzinho eu marquei aqui no meu livro. Beijinhos e até a próxima!